Sabe aquelas vozezinhas internas que ficam te atormentando e te impedindo de avançar na vida? Então, nesse vídeo eu vou te alertar sobre quais são essas vozes e o que você pode fazer para minimizá-las no seu dia a dia. Então fica comigo, você não vai se arrepender. Então, se você é novo no canal, meu nome é Ian Borges, eu sou estrategista de estilo de vida, empreendedor e nômade digital. E meu objetivo aqui é te ajudar a viver uma vida exponencial. Então, depois de ter lido o livro Inteligência Positiva, ficou muito mais fácil para mim identificar essas vozes e saber como lidar com elas. Então, vamos fazer um teste aqui para saber o quão presente esses autossabotadores estão na sua vida. Você já se pegou sendo muito crítico com você ou com outras pessoas no contexto que você estava inserido? Você se lembra de ter sido muito perfeccionista e ter gasto tempo demais ali na mesma tarefa e não ter conseguido entregá-la a tempo? Ou já se viu tentando controlar tudo e todos num projeto? Ou você já se viu procrastinando, evitando ter aquela conversa difícil ou entregar aquele projeto mais complexo e sempre empurrando com a barriga aí o que você precisava fazer? Ou então se viu iniciando vários projetos e não conseguindo finalizar nenhum? Também o que eu chamo de várias iniciativas e nenhuma acabativa? Ou se não, você se pegou ajudando todos, fazendo tudo por todo mundo, mas esquecendo de cuidar de você mesmo? Ou se fazendo de vítima numa determinada situação, sendo o pobre coitadinho da história? Enfim, imagino que você já tenha se identificado com várias dessas situações, dessas vozes que ativamente ficam nos sabotando, seja a nossa felicidade, seja o nosso sucesso com alguns projetos, elas podem ser identificadas e enfraquecidas. Mas o primeiro passo dessa jornada de mais autoconsciência é você entender quais são esses 10 principais autossabotadores, porque eles estão presentes na vida de todo mundo. Todos nós temos os 10, mas tem alguns deles, né, geralmente são dois, que têm uma presença mais forte, que ditam mais a nossa autossabotagem. Então vamos dar uma olhada aqui nos 10 e depois eu quero que você identifique quais são os seus dois principais. O primeiro deles é o crítico, e esse todos nós temos, e ele costuma ser o mais forte em todo mundo. Então, o crítico, ele traz aquela constante atitude de encontrar defeitos em você mesmo, nos outros, na circunstância que você está presente, no contexto. Então, é sempre apontando o dedo, mas ele se esquece de quando aponta um dedo, tem três apontando para si, né? Então, essa questão de sempre estar julgando o outro e a si mesmo. E a mentira que esse sabotador conta para si mesmo é que sem ele, você e as outras pessoas seriam seres preguiçosos, que não iriam muito longe. Então, ele precisa constantemente estar criticando para se tornar algo melhor. Mas, na verdade, a crítica em si, ela acaba te impedindo de ter mais confiança sobre o que realmente você é e também te impede de ter um olhar mais positivo, otimista, construtivo sobre as coisas. Então, se liga, porque esse é o principal sabotador de todos. O segundo autossabotador é o perfeccionista, que é basicamente aquela necessidade de perfeição, ordem, organização levada longe demais. É engraçado que o perfeccionismo acaba criando aquela sensação de nervosismo e ansiedade e acaba drenando a energia sua e dos outros ao seu redor com medidas extras de perfeição que são completamente desnecessárias. Isso te leva geralmente a se sentir constantemente frustrado com você, porque você nunca tá bom o suficiente, tudo que você faz poderia ser melhor, e a mentira que ele conta para você mesmo é que quanto mais perfeito, melhor. Mas na verdade não existe perfeição, isso é uma ilusão. Então, é muito importante você ter clareza dos malefícios que o perfeccionismo exacerbado traz na sua vida, porque ter atenção aos detalhes, ter um senso de excelência é importante, mas quando você passa dos limites, isso vai te impedir de seguir em frente com vários projetos. E o terceiro autossabotador é o ajudante, e ele te obriga a sempre estar ajudando o próximo, buscando reconhecimento, afeição, e o problema é que muitas vezes você se bota em segundo plano, você esquece das suas próprias necessidades. E além disso, também encoraja que as pessoas se tornem extremamente dependentes de você. E a mentira que ele conta é que ajudar o outro é bom. Sim, é verdade, mas você tem que entender qual é a razão de estar ajudando o outro, porque na maior parte das vezes é busca de reconhecimento, busca de aceitação de um grupo, busca de amor. E isso, ajudar sempre esperando algo em troca,
pode gerar frustração caso você não receba isso. Então você tem que ter cuidado o quão presente o ajudante está na sua vida, mas acima de tudo entender quais são as verdadeiras razões por detrás. Porque sim, ajudar, fazer o bem ao próximo é maravilhoso, mas quando você busca algo em troca, aí pode gerar frustração. E o quarto autossabotador é o superrealizador. Ele deixa você dependente do alto desempenho e de realizações constantes para ter respeito e validação próprios. Ele mantém você concentrado principalmente no sucesso exterior em vez de olhar para dentro, de ter ali aquela valorização interior, né, para a felicidade. Ele costuma te levar a um vício frenético de trabalho e te desconecta um pouco das questões mais emocionais e de relacionamentos. E a mentira que ele conta é que sua aceitação própria deveria vir principalmente do seu alto desempenho ou da valorização externa. Já o quinto autossabotador é a vítima. Esse daí é famoso, né? Porque você sempre conhece alguém que tá se vitimizando o tempo todo. E é basicamente, ela te obriga a sempre apelar para as emoções, para aquele sentimento de Marte, né? Para ganhar atenção e cuidado das pessoas. As consequências negativas da vítima é que você gasta muita energia emocional e mental com isso, e as pessoas ao seu redor se sentem impotentes, frustradas, às vezes culpadas de não conseguir te fazer feliz por muito tempo. E a mentira desse autossabotador é que se ela assumir a figura da vítima ou do mártir, é a melhor estratégia para que você consiga atenção e cuidado para si mesma. Já o sexto autossabotador é o racionalista, e ele coloca um foco intenso em racionalizar tudo, inclusive relacionamentos. Ele faz com que você seja impaciente com as emoções dos outros. Acho que a galera que é menos analítica, menos racional, é muito emotiva, é muito sensível, e ele acaba sendo visto como uma pessoa mais fria, como uma pessoa mais distante, difícil de se relacionar, muitas vezes arrogante, e isso acaba afastando ele de pessoas. Ele tem dificuldade de conseguir aprofundar os seus níveis de relação. E a mentira dele é que a mente racional é a forma mais importante e útil de inteligência que existe. E o sétimo autossabotador é o hipervigilante. E ele te faz sentir aquela ansiedade intensa em relação a todos os perigos possíveis e tudo que pode dar errado ao seu redor. Ele está sempre em estado de alerta, não descansa para nada e geralmente é uma pessoa um pouco mais pessimista. Isso resulta que ele gasta uma energia muito grande se preocupando com um monte de coisa que ainda não aconteceu, que não é perigo de verdade, mas fica criando coisinhas na cabeça. E isso também estressa todo mundo ao seu redor, porque você não para de falar: ah, mas e se isso acontecer? Não, preste atenção para isso, porque é perigo. Ele tá sempre, né, tomando susto com as coisas. Então esse daí é um autossabotador muito presente também. E a mentira que ele conta é que os perigos ao seu redor são muito maiores do que realmente eles são e que por isso o estado de vigília constante é a melhor estratégia para remediá-los. E o oitavo autossabotador é o inquieto. É aquela pessoa que não consegue parar quieta em nenhum lugar, não consegue ter foco no momento atual, tá sempre buscando uma nova atividade, uma nova coisa para se fazer, um novo projeto, e acaba perdendo a oportunidade de viver o momento mais importante de todos, que é o presente. Ele se manifesta dificultando a pessoa de ter foco numa atividade principal e acaba distribuindo a sua atenção em várias frentes diferentes, um pouco relacionado com outro autossabotador, né? Ele abre muitas iniciativas e tem poucas acabativas, e isso acaba distanciando algumas pessoas ou criando uma dificuldade delas de seguirem o ritmo dessa pessoa. É um pouco daquele paradoxo do ocupado versus produtivo, né? O inquieto acaba sendo muito mais ocupado do que produtivo. Eu até falo um pouquinho mais sobre esse conceito no outro vídeo, clica aqui ou na descrição que você vai dar uma olhada. Mas isso é a grande mentira que ele conta. Ele acredita que estando ocupado ele está vivendo a vida de maneira intensa, mas na verdade ele não está focando naquilo que mais importa. Ele deixa de aproveitar o momento presente e só fica se ocupando aí e projetando a sua felicidade no futuro. Já o nono autossabotador é o controlador, e esse daí eu acho que está presente também na vida de muitas pessoas, que é aquela necessidade constante de controlar tudo e a todos, estar no comando. E ele acredita que só tem duas opções: ou você está no controle ou está fora do controle. Mas o problema é que esse controle muitas vezes é
completamente ilusório. Você não consegue controlar um monte de coisa na vida. Você não consegue controlar as pessoas, a temperatura, o tempo. Então, se você gasta muita energia nessas coisas que são incontroláveis, você não consegue avançar de maneira satisfatória em diversos aspectos da sua vida. Então, você deve focar apenas naquilo que você realmente pode controlar, que é como você age em relação ao resto. E a mentira que esse autossabotador conta é que você precisa controlar tudo e todos para extrair o máximo das pessoas. E isso realmente não é verdade. E para finalizar, o décimo autossabotador é o esquivo. E o esquivo, ele se concentra apenas nas coisas prazerosas, nas tarefas boas, então ele evita tudo que seja de negativo e de difícil. É uma característica de muitas pessoas que procrastinam, que evitam fazer coisas que talvez demandam muita energia da sua parte, fogem de conflitos e acaba deixando para depois um monte de coisa que deveria ser resolvido agora, e isso resulta em atraso de projetos e de tomada de decisões na vida. E a mentira que ele conta é que você está sendo positivo e não está fugindo dos seus problemas. Então, agora que você sabe quais são os 10 principais autossabotadores aí em nossas vidas, eu vou te explicar como que você pode fazer para minimizá-los. O primeiro passo é identificá-los assim que eles começarem a se manifestar na sua vida. Então, você vai lá e dá um nome, literalmente dê um nome para esse autossabotador. Você chame essa vozinha aí de Diabinho, Zé Curubu, Ana Júlia. Oh, Ana. Chama do que quiser, e sempre quando ele pintar, agora que você conseguiu entender melhor o que eles são e como que eles se manifestam, você já faz uma separação, né? Porque o mais importante é você ter consciência de que esse autossabotador, que essa voz, não é você. Isso daí é uma vozinha interior que não é associada ao seu eu. Então, você, quando dissocia, né, você dá um nome para essa voz, você personifica esse autossabotador, só em fazer isso você já minimiza muito o impacto dele. Você começa a tirar as máscaras desses autossabotadores, de desassociar o poder de influência que eles têm sobre você apenas ao identificá-lo e nomeá-lo dessa forma. E uma outra técnica muito potente é quando essa vozinha começar a falar mais alto, você para tudo e faz que nem aquele filme do Ghost, né, que o espírito sai do corpo, dá aquele... Então você faz isso, observa a situação de maneira mais parcial, mais racional, fora ali da emoção que a voz às vezes pode te causar em termos de pensamentos, em termos de sentimentos, porque muitas vezes, né, causa uma coisa lá dentro, né? Então você dá um passo para trás e ali você respira 3 vezes profundamente. Porque quando você sai do barulho ali, do furacão do sentimento, e respira e volta para o estado de presença plena, então aquela respiração profunda, você consegue analisar e julgar muito mais facilmente a influência daquele sabotador na sua vida. Então você passa a não se envolver mais no canto da sereia, aquelas vozezinhas ali internas, e você assim passa a analisar a situação de maneira mais racional, de maneira mais neutra e tranquila, para não cair nas influências negativas dos seus sabotadores. Então agora é desafio do Barba. Durante os próximos 7 dias, eu vou pedir para você ficar mais consciente dessas vozes. Toda vez que elas pintarem, você para e faz essas técnicas aí que eu te propus. E me diga aqui embaixo quais são os seus 2 principais autossabotadores. De tudo que eu falei, quais foram aqueles que você se identificou mais, aqueles que você conseguiu ver que eles estão com uma influência aí diária no seu cotidiano, te impedindo talvez de avançar mais rápido com alguns projetos ou algumas decisões na sua vida. Então compartilha aqui embaixo quais são os 2 principais que você conseguiu identificar na sua vida. Nós temos todos eles, mas tem 2 geralmente que falam mais alto, e se comprometa nos próximos 7 dias a ter uma consciência, uma presença mais plena em relação a toda vez que eles pintarem, você fazer essas 2 técnicas aí, da nomeação, da identificação e também da respiração, beleza? Conta aqui embaixo como é que foi a sua experiência, para que todo mundo possa aprender e esse vídeo não acabar aqui, né? A gente continuar trocando ideia lá nos comentários, beleza? E se curtiu, dê o seu like, deixa aí o seu comentário, né, com a experiência, e compartilha esse vídeo com uma galera para que a mensagem chegue a muita gente.
E se você gosta desse tipo de trocação de ideia, me segue lá no Instagram, no @ianpeborges, porque eu vim falando muito desse conceito de reinvenção do estilo de vida, que passa muito por uma parte de autoconhecimento, né? Então você vai curtir, porque eu produzo hacks diários no Stories, sempre te ajudando a melhorar 1% a mais do que você estava ontem. E se você gosta de vídeo com essa pegada, dá uma olhada aqui no canal, porque eu vim falando muito sobre esse conceito da vida exponencial, né? Para você viver com mais sentido, liberdade e qualidade. Eu produzo vídeos diários aí. E eu tenho certeza que você vai curtir bastante coisa, beleza? Até a próxima!